Foi plac, tutu, plac, tutu, plac, plac, tu, plac, tutu. Ela tá chupando tu. Baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. E aí, seus Platina 3, que quer ruxar com a pistola de cura, mano? Hoje eu tô aqui pra trazer aquele vídeo de estratégia, mano. O Vini caiu ali, não sei por que ele caiu ali, tá? Ele sabe, não acho que o mapa dele caiu ali. Só que ele viu que tava caindo muitas pessoas, ele falou, mil, parece que não tá vindo ninguém. E ele caiu ali na mil, né? Mas eu falei que eu ia no meu mapa. Tá, tudo bem. Eu tô gravando no gráfico ultra brilho, aí demorou, tipo, acho que um segundo a mais pra entrar, tá ligado? E quando entrou, já tinha preciso pra pular e ele pulou, sem falar, mas beleza. Porque ele não tava gravando. Aí quando grava, você sabe, né? Dá uma bugadinha assim mesmo. Ó, vamos cair aqui. Mano, o Vini já falou, corre daqui, porque aqui tá caindo muita pessoa. Já peguei aqui um bastão e saí correndo. E bom, galera, essa skin aqui, mano, eu nem queria girar no incubador, eu só girei por causa que... morreu. Ele tava sem arma. O Vini, mano, ele joga muito, só que ele morreu aí por causa que ele tava solo lá, né? E eu também tô solo aqui, só que aqui não caiu ninguém. Então, é isso, galera. Se vocês estiverem me escutando muito baixo, né, no vídeo aí, vocês falam no comentário que o áudio ficou mais ou menos, tudo e tal. E nesse vídeo aqui não vai ter áudio do jogo por causa que eu tô gravando duo. Eu tava call com ele pelo WhatsApp, então não tem como, beleza? Deixa eu colocar o microfone mais perto, que daí vocês me escutam melhor. Ó, abri meu mapa aqui, veio o SVD. Mano, não dá pra ver nada bom, mano. Só o colete 3, a coronha. Só, ó, tipo, pra mim equipar eu, tá ligado? Pra mim ficar... de arma em si não veio bom, mas de acessório com colete, capacete, coronha, veio bom. Então, né? E bom, galera, já vai deixando o like, se inscreve no canal se você é novo, ativa o sininho que tá tendo vídeo todo dia, galera. Beleza? Então, eu tô gravando aqui, mano, 5 da manhã e 51, velho. 5h51 da manhã. Eu tô aqui editando o vídeo, beleza? Esse vídeo aqui eu demorei muito, mas muito pra trazer. Eu gravei, eu acho que já foi uns 10 dias. Ou uma semana, eu acho, que eu gravei. 7 dias atrás eu gravei isso. Tipo, mano, eu tô vindo editar agora por causa que a minha garganta, que eu tava falando pra vocês no último vídeo, não tava... Eu não tinha como editar esses vídeos, tá ligado? Por causa que ia ficar uma voz muito, mas muito zoada, muito baixa. Então eu tava trazendo aqueles vídeos em cima de Factor, Bug, essas coisas. Mas só que eu não curto muito trazer esse estilo de vídeo, mas é o que dá pra mim fazer. Ó, como eu tô de Corona 3, vou pegar famas, né? Então, beleza. Ó, vamos dar uma olhada aqui que tem aqui. Beleza, não tem nada, como sempre, só uma mini 12. Eu achei a pior arma, na minha opinião, pra perto, que é a P90. Eu odeio a P90 pra perto. Só gosto de pegar pra jogar de AW ou Kar98, mas só que eu não jogo de Kar98 igual ultimamente. Antigamente, né? Ultimamente eu não jogo. Antigamente. Eu me buguei tudo, mas antigamente eu jogava muito de Kar98. Como eu jogava de preciso, geral eu jogava de preciso, tá ligado? Então era a coisa mais fácil do mundo, era uma sniper. Agora, se você pegar um sniper, você tem que saber usar a sniper. Pra perto, pra longe, pra média distância. Tá ligado? Porque senão você toma bala. Enquanto você mira na cabeça do cara, o cara já te deitou com a padrão. Né? Ele já agachou, mirou, levantou e deu 3 capas em você e você tá morto já até você dar capa. Então, você tem que jogar muito agora, tá ligado? Eu tento treinar quando eu tô jogando squad, que daí quando eu jogo squad, se eu morrer, ainda tem meu squad ali vivo, tá ligado? Então eu treino squad, treino na solo, na clássica, entendeu? Quando eu pego na clássica eu não gosto muito, tá ligado? Mas às vezes eu pego, porque eu vejo que aquilo ali vai me dar uma vantagem, tá ligado? Onde tá fechando a safe. Se tá fechando no campo aberto eu gosto da WM, mas tipo, tá fechando no canto fechado eu não gosto, por causa que os caras, eu vou atirar, eles entram na casa e tem que ser mais famas, padrão, tá ligado? Scar. E bom, galera, esse vídeo aqui eu ainda tava jogando de MP40, mas só que agora eu tô jogando
Só de 12, mano. M1014, velho. Melhor arma pra mim, na minha opinião. É a M1014 com uma SCAR. Melhor combinação, velho. Você tá doido, mano. É muito, mas é muito bom, tá ligado? Eu só troco as combinação mesmo por lança ou por grosa, tá ligado? Eu não troco por mais nada. Mano, é muito bom essa combinação. E o Vini, aqui nesse momento, tava falando: corre daqui, corre daqui. Eu falei: calma, deixa eu lutear um pouco. Mano, olha a cagada, a burrice que eu fiz, né? Agora, galera. Não, olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, velho. Não, só olha. Olha, como que o carro enrosca aí, mano? Não deu pra desbugar. Tentando desbugar, não dá, não tá dando. Mano, se vocês olharem, velho, se vocês voltarem o vídeo e olharem do lado da ponte que tinha acabado de passar um cara ali e o do dele tava vindo ali atrás, falei: deixa o carro aí, vamos sair correndo, né? Vamos sair andando que é melhor. Ó, eu não tinha gel, então eu falei: não vou tretar com esses caras não, que não vai dar bom. Então, galera, é mais isso, tá ligado? Essa estratégia aqui é pegar o mapa, lutia no gás se você quiser, ou pega meio de safe. Eu normalmente, tipo, onde que o meu mapa cai? Vamos supor que cai ali no cemitério. Eu lutio, ó, pego o mapa, vejo se tem alguém no cemitério. Se não tem ninguém, eu vou lá, lutio. Pego um carro, que ali sempre tem carro. E eu vou pra meio da safe, tá ligado? Isso daí ajuda muito. Isso daí é o que eu ia fazer agora, tá ligado? Eu ia lá na casa central de pique. Então, é isso daí que eu costumo fazer, tá ligado? No purgatório, mano, eu tô gostando agora. Agora, mano, agora mesmo. Hoje. Hoje não, hoje eu ainda não joguei. Ontem, dia 5, eu tava gostando de fazer uma estratégia, tá ligado? Meu Deus, mano, caramba, velho. Antigamente, velho. Ó, mano, vocês não têm noção, mano. Eu caía, tá ligado? No lugar mais distante do mapa. Tô dando risada aqui, então. De tanto que eu fazia, sabe aquela estratégia? Vai cair no campo aberto, pegava um carro e saía correndo. Aquela estratégia lá, mano. Aquela estratégia lá não tá dando muito mais certo, não. Porque todo mundo faz isso agora, tá ligado? Eles pegam o carro e vai lá pra Nárnia, entendeu? Lança, opa, isso aqui é um lança, ô louco, que lança, mano. Lança da hora. Eu não tô nem conseguindo falar, mano. Mano, de tanto burrice, velho. Mano, eu atropelei um cara, velho, gravando. Eu fui de ré e atropelei o cara. Mas burrice ainda daquele cara que tava lá, pegando cogumelo. Tinha cinco caras do lado dele e o cara lá, pegando cogumelo. Beleza, né? Eu até me travei todo aqui pra falar, de tanto. Mano, tão engraçado que é isso, velho. Eu, tipo, caí no campo aberto e lá pra Narnia. Todo mundo faz isso, tá ligado? É normal agora, mas antigamente quando eu gravei o vídeo não é mais, não era, tá ligado? Bom, ó, vou pegar uma moto aqui, vamos acelerar. Então, nessa parte aqui eu acho que eu não matei ninguém por enquanto, então tô de boa. Tô procurando o pador pro meu colete, que eu tô de lança, isso. Tá, vamos para o colete, já achei o upador. É isso daí que eu gosto de fazer na duo e na squad, beleza? Na solo eu não recomendo muito porque pode ter cara, mas só que quando tem o upador perto, passo ali e já vou. Como vocês podem ver, o passe não tinha nem lançado porque eu não tinha nada do passe, ó. Nem skin de MP40, tá ligado? Nem nada. Então é isso daí, galera. Ó, bora acelerando aqui. Vamos ver se tem alguém nessas guaritas. Vamos ver se atira. Atira em mim, seu platina. Atira! Você tem que atirar em mim, mano. Você não vai atirar? Tá vendo? O cara não quis atirar, então eu não vou falar nada. Não vou falar nada. Não quer atirar, não atira. Mandava pra você ter me matado pegando esse carro. Eu sei que tem gente nessas guaritas. Tem 29 vivos pra esse tamanho de safe. É muito. Ah, safe é muito grande, mas vai ter cara nessas guaritas aqui. Com certeza tem um cara aqui. Só que eu não vou sair jogando lança, porque eu não sei em qual guarita que o cara tá. Mas em uma dessas guaritas do mapa todo vai ter um cara. Não falei nem qual a guarita, né? Ó, mano, enrosquei o carro aqui novamente, velho. Eu odeio, mano. Eu sou muito bom pra dirigir, velho. Sou muito bom. Mano, eu queria ser táxi no Free Fire, velho. Cada 1 metro que eu ando com o carro, eu enrosco em alguma árvore, velho. Não, eita, eu fiz churrasco do meu. Ah, é? Você tá tirando em mim? Então, mano. Você tá atirando em mim, velho. Você está atirando em mim. Então toma esses carros, seu bosta. Se
Seu bosta. Eita, o Vini falou que tinha um cara rushando em mim, que eu tava mirando lá com a térmica. Nossa, que lag. Você não morre, mano? Você é imortal, velho? Você é o quê, mano? Herobrine, velho? Não sei nem se ele morre, porque eu nunca joguei ele, não. Já joguei Minecraft, mas nunca joguei com mod, essas coisas aí. Coleta automática eu tirei, porque tá ficando inútil, porque não pega mais, tá bugada. E só pega o que eu não quero, tá ligado? Pega bala de 12, que eu já tenho 30 balas, vai lá e pega mais. Eu acho que eu jogo com a 12, o cara tá lá em cima do morro, eu vou tirar com a 12, achando que vai acertar algum tiro, mano. Na coleta automática acha isso, né? Acabei de matar dois aqui, ó, 4x agora, eu vou enxergar os caras rushando, porque não vai ficar tudo verde em volta. Bora parar aqui pra lootear. É, nem quero capa desse cara, porque esse cara aqui não tem mais capa, não. Esse cara aqui, mano, vocês gostaram, né, galera? Me fala se vocês não gostaram dessa partida. Me fala. Mano, que capa, velho. Que você não sabe fazer isso, mano. Ó, é simples. Agachou, mirou, levantou e atirou. Eu nem lembro que eu tinha feito isso aqui no vídeo, eu só falei, tá ligado? Por zoar mesmo. Só, eu tava explicando pro Vini que ele falou que tenta fazer, só que não consegue muito. É, às vezes também não, eu não consigo. Quando lançou isso daqui, eu vi no vídeo do Algato, mano, como que ele fazia. Só que eu já sabia que era agachar, mirar e levantar. Só que o meu não ia, tá ligado? Eu fazia. Aí que eu percebi que eu tava mirando antes de agachar, tá ligado? Tem que agachar primeiro. Segundo, você mira. Terceiro, você levanta. E quarto, você atira. Só isso, tá ligado? Isso daí que você faz. Então, ó. E muita gente fala que isso daí é bug, que nem o Gato falou. Isso daí não é bug, mano. Isso daí é realismo do jogo, tá ligado? Por causa que, ó, vamos supor que na vida real você pega uma arma, você agacha, você mira e levanta. Você agacha, mira com ela. Ela vai ficar, vamos supor, que tá no rumo de uma caixa. Se você levantar, vai passar da caixa, porque você levantou. Entende? Não tem como explicar muito isso daqui falando. Tem que ser mais em um vídeo, tá ligado? Aí eu falo pra vocês. Se vocês deixarem muito like aí, comentário falando pra me ensinar, eu trago pra vocês, beleza? Mas é uma coisa simples, tá ligado? Você agacha, mira, levanta e atira. É que eu não quero fazer esses vídeos assim por causa que é coisa básica. Cara atirando em mim aqui, ó. Cara atirando em todos os cantos. O Vini falou, tamo ferrado. Eu falei, vixe. Vamos pro outro lado então, né? 21 vivo. Tô no meio. Mano, tô no meio de cinco trocações. Tem ali atrás. Tem lá atrás da escola. Tem aqui na minha esquerda. Na minha direita. Na minha frente. Eu acho que também vai ter aqui. Mano. Nesse momento aqui, velho. Eu já tava falando. Menos 30, menos 10, menos 20. Porque tem 19 vivo, mano. Tem que ficar. Eu falei, vou pegar esse jeep aqui. Esse jeep não, essa caminhonete. Ó, agachei, porque às vezes não entra. Nossa, e aqui ainda tava safe essa casa, velho. Por isso que eu gosto dessa casa, porque ela é muito boa, mano. Eita, prela! Tchau. É, se a Danger não papar minha kill, eu fico feliz, né? Vocês viram, galera, que eu não quis atropelar o cara que entrou na minha frente aí, culpa não é minha, não, mano. Só que eu acho que a Danger vai papar minha kill, né, mano? Tô triste. Eu lembro que eu deitei o cara, mas a Danger roubou minha kill, o reviveiro. Que eu não consegui ver esse reviveiro. Tava prestando atenção pra mim dirigir o carro, pra ver se não tinha ninguém atirando por aqui. Ó, mano, bora lá então, galera. Tá acabando a partida. Nossa, ainda tá acabando não. Tem mais 5 minutos. Se eu não me engano, eu largo o carro por aqui, ó. Porque tinha cara atirando nele e o carro ficou muito miado. Olha a vida do carro, mano. Menos da metade, velho. Nossa, mano. Estouraram meu carro. Eu esperei pra dropar, pra mim ir o mais longe possível. Puxei pistolinho pra sair da área de render. Os caras ainda conseguiam acertar tiro. Seus vesgão. Sai daqui, seus vesgão. Agora saiu da área de render deles. Só que eu ainda não tô safe aqui. Bem que eu poderia estar, que daí seria a safe mais easy do Free Fire. Mano, então eu tenho duas balas de lança, galera. Então eu tenho duas balas de lança. Eu tô correndo aqui com a minha pistola. Vamos lá. Aqui também não é safe. Mas vamos esperar um gás um pouco, não gás. Ó, o gás. Turururu. É, mano. Quando você não tem nada pra falar no vídeo, é mais isso, né? Que tipo, vídeo de 19 minutos. Você não acha assunto pra falar, tá ligado? É muito tempo, tá ligado? Pra você falar, ficar falando a mesma coisa. Ó, vamos supor. Vou narrar eu aqui, ó. Clica no botão de correr, puxar o lança-granada.
Isso daí, eu não vou ficar falando isso daí, porque, mano, aí não é nenhuma narração, é o, tipo, é uma história que eu tô falando o que que tá acontecendo. Ah, o gás aqui, ó, pra variar, né? Valeu, gás. Nossa, você fechou lá do outro lado, muito obrigado, né, gás? Nossa, ainda entra no gás, que tá dando 7 milhões, eu acho que é 8 de dano. Bora ficar. Eita, volta, escorreguei aqui. Tem um. Então toma. 107, o quê? O quê? Eita, quase que eu morro, mano. Quase que eu morro, velho. 20 de vida? Eu entro no gás e morro, imagina. Nossa, velho, quase que eu faço burrada. Zero bala de lança. Né? O cara. Mano, o cara acertou outro capa em mim, velho. Meu capa é do. Eu acho que é do meu capa. Eu acho que trocaram meu capa é onde fica o colete é onde fica o meu capa, porque. Os caras só acertam a capa. Vou pegar aqui a arma aqui. MP40, isso. Agora eu descarto umas balas de R pra pegar umas balas de SMG, né? Isso. Aí, agora eu tô com bala de SMG. Pistola de cura, nem vou pegar, porque eu não consigo tirar no meu pé com ela. E bom, ela não é que nem o lança. Você joga pra cima, ela não volta, tá ligado? É um tiro normal, igual a outra arma, tá ligado? Eu e o Alan, mano, ontem, né, estava jogando. Aí ele falou, onde que vai as balas, tá ligado? É, que nós atira. Será que acerta alguém? Só na zoeira, tá ligado, galera? Nossa, 8 mil, já tô no top 10, já não perco ponto. Galera, só não ganhei porque eu não tava com uma fogueira, mano. Se eu tivesse com uma fogueira, velho. E também porque eu fui me curar no lugar errado, né? No cais. Olha esse gás, maldito. Volta, eita. Toma mais dano. Isso, Juninho. Toma mais dano. Já tá tudo sem kit mesmo? Nossa, tem 6 vivos. Tirando comigo é 5. Eu ia. É tipo, fazer o bug de novo, né? Só que o cara tava. Ele tava andando, aí não vai, tá ligado? Ia acertar a panela, porque ele tá andando. E com a Grosa é mais difícil de fazer. Eu gosto de fazer mais com a Scar. Eu vi num vídeo lá. É, chegou até bagulho de YouTube Game da Cassildes, mano. Eu sou inscrito no canal dela, não sei nem quanto tempo sou inscrito, velho. Acho que desde quando eu jogava Minecraft. Então faz muito, mas é muito tempo. Então, tá pronto, que isso? Não posso nem botar a cara aqui. Ah, então toma granada aí, ó, o produto. Produto, desodorante. É, né? Pra desentocar os ratos. Vem aqui. Desentoca os ratos da toca. Vamos tacar mais produto. Tem que tacar veneno pros ratos morrer e só ficar eu vivo. Ó, a minha estratégia. Essa aqui é a famosa estratégia do guaxinim. Coloca uma mina terrestre aqui. Aí você volta ali e morre pra ela, tá? Tô zoando. Não vai ser isso que aconteceu nesse vídeo, não. Pelo menos nesse vídeo, tá? Nesse vídeo não aconteceu isso. Mano, eu vou tá. Eu vou desentocar mais rápido, velho. Deixa eu rilar meu kit aqui. E a piada do Goku, mano? Eu quero até falar, velho. De tão bosta que é. Tô zoando. A piada dele é assim: Hello Kitty. Se você. Rilou o kit, Hello Kitty. Entendeu? Toda vez que você vai jogar, eu falo pra ele rilar um kit, ele faz a mesma piada. Isso daí é desnecessário, mano. Corre! Eita! Estratégia do guaxinim. Não tá aí no gel? Que é? Tô clicando no botão errado. Aí isso, 2 mil anos depois que me atrasou tudo. Se eu já tivesse rilando o kit, fui no lugar errado pra ir lá. Tinha que ser do lado da gel. Né? Fiz burrada aí. Era pra ter colocado a gel antes. Beleza, só que eu fiquei em segundo. Ó, fiquei em segundo. Morri pro gás. É melhor morrer pro gás do que pros caras por causa que você não deu kill. Ó, tô diamante 1 aqui. Eu já tô de uma 2 agora, eu já quase peguei de uma 3, ó. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Valeu, falou e fui!